que eu chamo de o Chocô da Liberdade, cuja iniciativa da CAL é motivo de grande alegria e satisfação para todos nós. E neste momento em que a CAL está homenageando os deputados federais de Jundiaí, Ken Cota, os estaduais de Jorge Rato, Hélio Nishimoto, não é surpresa para nós, porque são personalidades de destaque da nossa comunidade. Embora esteja aqui uma pleia de pessoas tão ilustres que estão aqui presentes para homenagear esses grandes líderes da nossa comunidade. O que é que nós esperamos deles? Esperamos uma ação enérgica, exemplar, daqueles que representam toda a comunidade do Estado de São Paulo. É isso apenas que eu gostaria de pedir a esses nobres e seletos deputados que representem realmente o nosso espírito, o espírito dos nossos antepassados. E a todos, meu muito obrigado. Toma, obrigado a você, magistrado.